Fala pessoal, tudo bem? Então é o seguinte, galera, tô voltando aqui pro jogo rapidão. Porque é o seguinte, galera, eu vou bater de novo 7B, né? E vocês viram aí, né? Eu pegando o anel aí do Eventinho Streak, né? E agora, galera, eu vou bater de novo 7B. Deixa eu ver se eu consigo rápido pra finalizar esse vídeo aqui. Se você for novo, esquece de se inscrever no canal, deixa o seu like. Então, ó, tá. 6B, 999, 994, 367, pessoal. Então vamos lá. Vou jogar numa mesa mais baixa aqui, mano. 5K. Só pra arredondar o 7B, né? E eu tô no nível 307, pessoal. Subi bem um nível também. Notinha, já passei de 1.000 de novo. Tô com 1.032. E então, pessoal, por que que eu caí tanto assim nas fichas, né? Porque teve aquele último evento. Esse evento aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ixi, nem vai aparecer, mano. Ah, vai aparecer. Aqui não atualizou o jogo ainda, não tá aparecendo esse último anel que eu peguei aí, mas. Quer ver, ó? Foi no. Deixa eu ver. Ué, não tá aparecendo também outro anel. Não tá aparecendo, pessoal. Não tá aparecendo, não. É um anel de épico. Mas não é esse aqui, não. Esse aqui também perdeu bastante nota. Uma ficha, mas nem tanto, igual nesse último. Trouxe o Epic Ring, ó. Mas vamos ver se esse mano aparece aqui. Se não dele aparece. Não, não aparece também. Sem clube, convidar ele. Bom, pessoal, não aparece aqui, mas. Aquele que é o anel, ele é, se eu não me engano, ele é tipo uma estrela, tá ligado? Foi nesse evento aí. Nesse evento aí, mano. Nossa, eu perdi. Acho que eu perdi um B. Perdi um B ou mais ou menos um B ali. Então agora, novamente, tô chegando no 7B, mano. Vamos ver se eu consigo ganhar esse jogo aqui. Já tô demorando já, né, mano? Mas vamos lá, vamos jogar bola a bola mesmo. E aí eu já finalizo aqui, já consigo arredondar esse 7B. Se você estiver assim, clamando o convite no nosso aqui, pessoal. Ó. O ID do nosso clã é esse daí, ó. 85367735, mas pesquisa lá, galera. Coloca Liga Edição que vai aparecer dois. Um é um mano maluco lá que copiou o nome do nosso clã. E o que tem 20 e poucas pessoas é o nosso. Vamos ver se vai passar aqui. Acho que passou, porque eu bati bem fraquinho, né? Pra passar mesmo. Costumo jogar mais nessa mesa aqui não, a não ser quando eu tô vendendo ficha, né? Que agora a gente joga na conta do cliente. Então daí a gente joga nessas contas mais baixas. Aí, ó, certinho, mano. Certinho a força aqui. Então é isso aí, já vou fechar o jogo aqui já, galera. Já vou bater o 7B aí, então. É isso aí, galera. Show de bola. Então agora é só puxar meu efeitinho aqui para não correr risco de branca. Mesmo assim, quase fui embaixo, né, mano? Tem que tomar cuidado, viu? Que às vezes dá ruim ali. Então vai lá aqui, ó. Às vezes não dá em cima, mas dá embaixo, né, mano? Beleza, pessoal, show de bola então. É isso aí, galera. Chegando de novo aqui, tem 7B novamente. Tá lá, ó, 7Bzão, lindão. É isso aí, galera. Atualizando o jogo. Só um minutinho, pessoal, já volto já pra finalizar. Aí até que enfim atualizou. Demorou, mas atualizou. Beleza, pessoal. Agora sim, vou mostrar pra vocês aqui. Então, qual foi aqui onde eu praticamente. Ah, esse foi o último anel, né? O anel lá do. Acho que é o. É Paul Fadler, né? Que fala. Esse último aqui. Aqui, ó. Ice Lounge, pessoal. Ele não tava atualizando, não tava mostrando esses dois últimos aqui, ó. Snow Patch e Ice Lounge. Nesse Ice Lounge aqui, ó. Que eu perdi, acho que um B ou mais ali. Beleza? Então, meus últimos troféus são esses daqui, ó. Cheio de bronze aqui. Eu dei esses bronze aqui. Não queria ter pegado, não. Queria ter pegado metade e o resto deixado pra lá, mano. Tá muito complicado agora esse modelo novo aí, né? Como eu falei pra vocês no último vídeo.
Mas é isso, pessoal. Então o percentual caiu bastante, que eu perdi muito jogo. Peguei muito hacker também ali em Miami. Perdi muito jogo de bobeira também. Então caiu muito, ó. Tô com 55.3. Tava com 55 ponto... Nem lembro agora, mas acho que era 6 ou 7, nem sei. Enfim, pessoal. Redondando ali então 7B na conta. Nível 307. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Beleza? Até o próximo. Se for novo, não esqueça de se inscrever, deixa o seu like, comenta aí. E é nóis. Tamo junto. Valeu.